Tá aberta, tá aberta. Ah, oh. Por gentileza, a plenária 3 está aberta para aqueles que querem se assentar. E lá nós temos um link ao vivo, aqueles que desejarem se assentar. Nós temos cadeira lá disponível na plenária número 3, para aqueles que querem assistir a audiência pública assentados. Aqueles que quiserem se assentar, na plenária número 3, podem se dirigir para lá. Muito obrigado. Olha, os parlamentares que estão aqui, nós estamos pegando assinatura aqui do decreto legislativo. Osmar, sobe aqui, Osmar. Deve estar lá para dentro. Camisa, gravata vermelha. Gravata vermelha. O senhor, está o Fábio Ramalho e o Benjamin Maranhão e o Pompeu de Mar. Só um minutinho, deixa eu pegar, porque...
está onde? Isso aqui, é? Pessoal, bom dia. Eu não vou poder ficar. O meu representante aqui é o Juninho. E a solução do decreto legislativo é a melhor, na minha opinião. Boa sorte. São os parlamentares para assinar o decreto legislativo. Está aqui na mesa aí para ser assinado. Vamos aguardar, 10 minutos, mas não podemos aguardar mais. Assinou? Benjamin chegou. Falta só o Ramalho. Maranhão chegou, falta só o Ramalho. Deputado Odelmo Leão já assinou o decreto legislativo. Mais alguém? Assinatura do decreto legislativo é ali, ó, na mesa. Eu acabei de assinar aí. Aqui é o... Bem, você já assinou. Deputado Caetano já assinou. Nós vamos ler de todos. César Souza, Santa Catarina, assinou. Dirley já assinou. Lobo Neto já assinou. Davidson Magalhães já assinou. Peninha já assinou. Já avisou. Ezequiel Mato Grosso já assinou. Benjamin Maranhão já assinou. O Delmo já assinou. Vitor já assinou. Milton já assinou. Conceição Sampaio assinou. Pode aplaudir, que já assinaram. Deputado Assis Carvalho, PT Piauí, assinou. Milton André Silva, Zé de Minas, já assinou. Baleia Rossi, já assinou. Ali Rossi. Silas Freire, já assinou. Herculano Passo, já assinou. Walter Yoshi, já assinou. Josi Nunes Tocantins, já assinou. Pompeu de Mato, Rio Grande do Sul, já assinou. O Leme, PMDB, já assinou aqui. Lógico. Representante da frente, fala aí. Deputado Marcos Montes, presidente da frente parlamentar, está com vocês e vamos vencer isso. Deputado Giovanni Cherini, do Rio Grande do Sul, já assinou e estamos junto com vocês. Deputada Tereza Cristina, do Mato Grosso do Sul, já assinou. Deputado Dele, Rio de Janeiro, e nós vamos virar esse jogo. Vai ter certeza, valeu. Aí, pessoal, o Goulart de São Paulo, além de ter assinado, apresentei aquele projeto que todos vocês já sabem, né? E vamos trabalhar em conjunto, que de qualquer maneira vai dar resultado. Entendeu? Deputado Nilton Tato, de São Paulo, também apresentei o requerimento para essa audiência aqui. Tamo junto. Deputado Silas Freire, do Piauí, quero abraçar dos anjos do sindicato. Estamos assinando... contra essa injustiça, na hora de diminuir a miséria no Brasil através do Bolsa Família, foram atrás de vocês. E agora querem injustiçá-los. A Câmara e o Congresso precisam se posicionar. Muito obrigado. Daniel Coelho, de Pernambuco, queria dizer que nós vamos estar juntos com vocês nessa luta.
podem contar conosco, com a bancada do PSDB. O Legislativo está demonstrando hoje aqui, pela quantidade de deputados presentes, que vocês têm o apoio dessa casa e nós vamos sim vencer essa luta. Parabéns pela mobilização. Bom dia, pessoal. Deputado Walter Yoshi, Estado de São Paulo, um dos autores de requerimento para essa audiência pública. Estamos juntos com vocês. Vamos em frente. Deputada Conceição Sampaio do Amazonas, junto com os lotéricos do Amazonas e do Brasil, certaremos, venceremos. Bom dia. Lobinete São Paulo, junto com os lotéricos de São Paulo e do Brasil, vamos juntos brigar por essa injustiça. Abraço. Deputado Alfredo Caife cumprimenta todos os lotéricos do Paraná e está junto nessa causa importante. Obrigado. Rubens Bueno, Paraná. O decreto legislativo para assustar uma decisão do TCU quando os lotéricos do Brasil dedicam há 20, 30 anos para substituir um serviço da Caixa Econômica. Cabe a nós o apoio para que os lotéricos sejam, sobretudo, respeitados no Brasil. E a Câmara fala isso. Herculano Passos, de São Paulo, assinei esse requerimento para essa audiência pública. Estou com vocês porque é uma injustiça muito grande que a Caixa Econômica está fazendo. E agora, esta proposta do deputado Marquezelli vai ter todo o nosso apoio para que a gente reverta essa situação. Grande abraço. Bom dia a todos. Deputado Rony Niemer, PMDB-DF. Nós vamos corrigir essa injustiça que querem fazer com as famílias dos lotéricos. Na hora do osso, vocês se viram. Na hora do filé, não querem que vocês participem. O PMDB do DF é a favor de vocês. Alberto Fraga, do Distrito Federal. Tenho um irmão que é lotérico. Sei o que vocês estão passando. E nós vamos brigar até o final para defender vocês. Contem comigo. Deputado Peninha, de Santa Catarina. O meu abraço aos mais de 120 lotéricos de Santa Catarina presentes hoje aqui em Brasília, ao meu amigo Mário Matos, Ricardo, Leandro e tantos outros que estão aqui. Estamos junto com vocês. Não se pode mudar o jogo, as regras do jogo, na metade do jogo, na metade do campeonato. Vocês têm que ficar até o fim. Conte conosco. Bom dia a todos. Estamos aqui em Minas Gerais, Adelmo Leão, Minas Gerais, apoio integral. E os nossos deputados da Assembleia de Minas também vieram aqui dar o seu apoio. Bom dia a todos. Dalmo Ribeiro, representando a Assembleia Legislativa de Minas Gerais. Pessoal, já fizemos audiência semana passada e aqui nós estamos também para Minas caminhar com vocês. Conte conosco. Pessoal, vamos abrir. Deputado Wander Bosch, de Minas Gerais, trazendo seu apoio a todos os lotéricos. Senhores deputados, eu vou pedir... Deputado Baleia Rossi, de São Paulo, apoiando os lotéricos. Deputado Jorge Silva, do Espírito Santo. A bancada do Espírito Santo está junto com os lotéricos. Deputado Mauro Pereira, PMDB Rio Grande do Sul, eu não tenho dúvida nenhuma de que o mesmo carinho que a sociedade brasileira tem pelo trabalho de vocês, o Tribunal de Contas da União, a Câmara, Caixa Econômica Federal também terão. E pode contar com o apoio não só da bancada gaúcha, mas de todos os deputados dessa casa. Muito obrigado. Deputado Arnon Bezerra, PTB do Ceará, junto com os lotéricos, com o Ceará e com o Brasil. Pessoal, vamos começar a audiência pública. Deputado Zeca Cavalcante, Pernambuco, estamos juntos com vocês nessa causa tão justa. Tem que cortar. Portanto, contem conosco. Deputado Davidson Magalhães, do PCdoB da Bahia.
É um absurdo, são 316 casas lotéricas na Bahia que hoje fazem um serviço que os bancos não fazem, se arriscam a eles e sua família. Isso é um absurdo, desorganiza a economia do país. Estamos juntos nessa luta. Pessoal, bom dia. Eu dei certo na minha vida sem fazer demagogia e sem fazer a fala fácil para ninguém. Eu quero dizer aos meus amigos deputados federais que a gente tem que levar essa audiência pública com seriedade. Aqui não vai ser uma briga de bandido e de mocinho. Eu quero deixar claro para vocês que a Caixa Econômica Federal, ela não está querendo fazer, ela está sendo forçada pelo TCU a fazer. Esse é o primeiro ponto. Segundo ponto, quero deixar claro, procurei Marquezelli ontem aqui, esse decreto é uma mentira para vocês, não existe. Está aí o doutor Ives Ganda, qualquer advogado do Brasil que tiver o mínimo de talento sabe que esse decreto é inconstitucional. Nós não podemos sustar nenhuma decisão do TCU. Imagine se amanhã... Então, eu vim aqui... Podem vaiar, não tem problema nenhum. Bom... Eu peço corta o microfone da tribuna, porque nós iremos iniciar a audiência pública. Eu vou terminar. Presidente dessa comissão. Corte o microfone da tribuna agora mesmo. Vamos começar a reunião. Senhores parlamentares, declaro aberta a presente audiência pública. Audiência pública com a participação da Comissão de Desenvolvimento Econômico, Indústria e Comércio. Vou sentar, pessoal. Da Comissão de Seguridade Social e Família e da Comissão de Trabalho, de Administração e Serviço Público. Esta audiência pública, ela contou com o apoio de todas estas comissões, sendo convocada através de requerimento aprovado. Na Comissão de Legislação Participativa, o requerimento número 23 e número 24, de autoria dos senhores deputados Nelson Marquezelli e Newton Tato. Na Comissão de Desenvolvimento, Indústria e Comércio, o requerimento 38, 15 e 4015, de autoria dos senhores Walter Yoshi, Herculano Paz, Roberto Góes e deputado Pompeu de Matos aqui do meu lado. Da CETASP, a comissão que presido, Comissão de Trabalho, Administração e Serviço Público. Requerimento número 6215, de autoria do senhor André Figueiredo, também o senhor Pompeu de Matos e deputada Flávia Moraes. Comissão de Seguridade Social e Família, Saúde, Seguridade Social e Família, deputado Antônio Brito, presidente, que também está presidindo conjuntamente os trabalhos dessa reunião. Requerimento de autoria dos deputados Odorico Monteiro e também do deputado Pompeu de Matos. Esta reunião tem como foco se debater de forma séria, de forma responsável, mas acima de tudo solidária em relação aos lotéricos do Brasil, que não tenho dúvida, senhores, estão tendo o seu direito aviltrado por uma medida da Caixa Econômica que só tem um motivo: o descontrole das contas públicas e a falência do Estado brasileiro causado pelo governo da presidente Dilma Rousseff. E nós estamos hoje aqui para impedir que essa sanha arrecadadora, que não vê limites nem da sobretaxação cada vez maior do cidadão brasileiro ou da exploração daqueles que prestam um serviço público, porque as lotéricas efetivamente no Brasil prestam um serviço público. Então, nós estamos aqui para o debate, iremos ouvir o Tribunal de Contas da União, iremos ouvir a Caixa Econômica Federal e iremos ouvir também os senhores parlamentares que se inscreverem para falar. Mas, acima de tudo,
nós temos um compromisso com o povo brasileiro, independente de critérios técnicos, nós vamos cobrar do governo uma posição política em relação ao direito adquirido, que é um dos fundamentos da nossa Constituição, em relação também ao bem comum de todos, que representa o serviço prestado pelos lotéricos do Brasil. Convido para fazer parte da mesa os senhores expositores Tiago Alves de Gouveia, Lins Dutra, secretário de Controle Externo da Fazenda Nacional. Pois não. Cadê a lista dos... Vou passar a palavra primeiro para os deputados e para o presidente, depois muda a mesa. Ok. Passa a palavra para o presidente. Cadê o deputado Fábio Ramalho? Passa a palavra ao deputado Marqueselli, representando a Comissão de Legislação Participativa. Pode abrir? Bom dia a todos, eu sou o deputado Fábio Garcia, do Mato Grosso. Eu vou pedir uma coisa, os presidentes terão que abrir, vai ser facultada a palavra aos deputados, mas nós temos que seguir o rito regimental da reunião, até para se ter um resultado concreto. Okay. Então eu peço à secretaria que corte o microfone da tribuna. Vamos abrir esse sonho, né? Vamos para cá. Vai, sim. Eu vou ter o presidente para falar. É porque está tremendo. Vocês não trouxeram. Fala aí, pega o microfone aí. Pega o microfone aí e fala. Marqueselli, deixa eu arrumar a cadeira para você aqui. Deixar aberta a tribuna aí para você gostar de conversar. Pede o pessoal aí na cadeira, Marqueselli. E eu quero que arranje cadeira aqui para o deputado Júlio César, que é presidente das comissões. Existem os convidados aqui, claro. Deputado Marqueselli, representando a Comissão de Legislação Participativa. Cadê a cadeira do deputado Marqueselli? Meus amigos, minhas amigas, tem som aí? Por favor, os três deputados se apresentem. Quatro deputados. Gente, pera. Eu quero começar aqui primeiro discordando do Silvio Costa. O Tribunal de Contas é um órgão auxiliar e recomenda. A decisão da Caixa é política e nós vamos aqui garantir a segurança jurídica do Brasil, o direito adquirido de todos vocês e, sobretudo, o respeito a cada um de vocês. Obrigado, bom dia. Próximo deputado. Alô, Joinville, Santa Catarina, um abraço para vocês, com decreto, sem decreto, nós vamos estar aqui defendendo vocês, porque vocês fizeram justiça com o trabalho de vocês. Um grande abraço. Rio de Janeiro, deputado Valnei Rocha. Próximo. Independente da posição do Silvio, esta casa ela tem a obrigação de corrigir esta covardia. Por isso, podem contar com a nossa ajuda e o nosso voto. Deputado Major Olímpio de São Paulo, quero dizer exatamente, se não mudou a Constituição, o Tribunal de Contas é órgão de assessoramento dessa casa. Quem não tem rabo preso com o Tribunal, quem não aceita patrocínios da Caixa Econômica Federal, vai fazer valer a lei de 2013. Próximo. Vai fazer valer, sim. Próximo. Deputado Fernando Jordão, do PMDB do Rio de Janeiro. Está aqui, ó. Vocês foram recebidos por 57 deputados estaduais do Rio de Janeiro. Nós temos, deputado Marqueselli, presidente, nós temos que sair em comissão aqui e no TCU para corrigir essa vergonha contra o lotérico. Deputado Luiz Nishimori, PR do Paraná. É um movimento muito justo, merecida, movimento nacional de vocês. Já recebi tantas reivindicações de vocês, baixo assinado, pode contar comigo. Muito obrigado. Sucesso a vocês aí. Deputada Carmen Zanotto, PPS de Santa Catarina, chega de autoritarismo
abaixo essa determinação com os lotéricos. Tudo bem. Sarney? Deputado Sarney Filho do Maranhão, minha saudação aos maranhenses que aqui estão. Acho que é incrível que no momento de recessão, no momento de desemprego, venha o Tribunal de Contas com sua insensibilidade absoluta fazer uma recomendação dessa, e mais incrível é que essa recomendação tenha sido aceita pela Caixa Econômica. Nós vamos nos colocar pessoalmente contra, evidentemente, essa decisão, ao lado de vocês, não somente eu, mas o partido do qual eu sou líder, o Partido Verde na Câmara. Contem conosco. O próximo. Rapidamente. Não, o som. Bom, deputado Eduardo Barbosa, do PSDB, de Minas Gerais. Bom, em primeiro lugar, eu quero cumprimentá-los pela capacidade de mobilização. Em curto tempo, vocês conseguiram acordar o Brasil para um assunto pertinente à vida de vocês. Nós todos fomos abordados por colega de vocês e nós, quando soubemos da indignação de vocês em relação à injustiça cometida, essa casa respondeu à altura de uma mobilização que vocês fizeram por esse país. Então, conte conosco. O nosso partido e a bancada mineira está lá ao lado de vocês. Olha, pessoal, quero dizer o seguinte. Mais dois, presidente. Deputado Meneghel, ontem nós aprovamos aqui, Jorge Melo de Santa Catarina, ontem nós aprovamos aqui o Super Simples, que foi uma bandeira suprapartidária. E aqui, vocês são os micro e pequenos empresários que dão emprego nesse Brasil. Enquanto nós estamos em recessão, vocês estão bancando o emprego. Não tenho dúvida. Nós temos que superar essa dificuldade e conte comigo. E que Nossa Senhora Aparecida abençoe ali, ó. Está lá no meio, ó. Um abraço. Tá bom. Mas eu vou pedir mais aos parlamentares, então, você dar continuidade à audiência pública. Deputado Marquinhos, caso queira falar, suspenda um pouco você a tribuna para dar continuidade. Vai, Bolsonaro. Mais um só, para encerrar. Mais dois e encerra. Pronto. Eduardo Bolsonaro, São Paulo. Dizer, veja aqui alguns colegas que estavam lá em São Paulo, me procuraram. Estou atento à situação de vocês. Tenho um primo que também é lotérico em São Paulo e não vamos permitir que essa canalice seja feita com os senhores. Tá. Quem faz as leis desse país é essa casa. Tamo junto aí. Sou o deputado Hélio Leite, do estado do Pará. E no nosso estado, a lotérica faz um trabalho fundamental. Além de vender o bilhete da Caixa Econômica, também serve para substituir instituição bancária. Então, paga energia, luz e até com risco. Então, estou juntamente com vocês. Divaldo Oliveira encerrou ali. Vamos, então, presidente, dar andamento. Vamos dar andamento. Obrigado pela paciência sua e a concordância dos parlamentares aí. Primeiramente, como autor do requerimento, com mais alguns colegas aqui na mesa, que eu quero cumprimentá-los, nós precisamos ter, nesse momento, muita calma e objetividade nos trabalhos. Eu vou dar depois logo a minha fala, com a permissão do presidente, ao primeiro secretário da Câmara, Beto Mansur, que é autor de uma lei do ano passado, que não foi respeitado nem pelo tribunal, e muito menos pela Caixa Econômica Federal. E gozado, essa lei foi sancionada pela presidente Dilma, pelo Guido Mantega, pela Miriam Belchior e pelo Luiz Inácio Lucena Adams. A Miriam hoje é a presidente da Caixa Econômica Federal. Ela sancionou a lei. No artigo 6º da lei diz o seguinte: os contratos de permissão serão firmados pelo prazo de 20 anos, com renovação automática por idêntico período, ressalvadas a rescisão ou declaração de caducidade fundada em comprovado descumprimento das causas contratuais ou extinção nas situações previstas em lei. Isso o Tribunal de Contas, ao recomendar à Caixa Econômica Federal, ela não fez menção à lei. Só para explicar para vocês, num país, nada é feito fora da lei. E a lei é feita dentro dessa casa. A Câmara Federal e o Senado
nós representando vocês, que somos autores das leis do país. O Tribunal de Contas não poderia recomendar e passar por cima de uma lei feita pelo Beto Mansur nessa casa e sancionada pela Presidente da República. Ficou claro a intenção da Caixa Econômica em pegar em 6 mil e poucos lotéricos, de um total de 13 mil e tantos, e pegar no momento agora, trazer recurso para a Caixa Econômica. Nós não podemos, em hipótese nenhuma, o Legislativo, como representante de vocês, por isso acionamos a ouvidoria da Casa e a Procuradoria da Câmara Federal e vários parlamentares, legisladores e advogados, e fizemos um decreto legislativo que todos os parlamentares, representando os senhores e as senhoras, estarão assinando, uma grande parte já assinou, nós vamos divulgar isso depois para todos, todo o Estado vão receber, quem assinou, quem está acompanhando, quem está trabalhando, nós estamos caçando, vou usar esse termo exato, uma recomendação do Tribunal de Contas da União, que é órgão auxiliar dessa casa. É órgão auxiliar dessa casa. Os parlamentares que estão imbuídos desse trabalho estão pensando no Brasil. Já foi falado ali rapidamente do número de emprego que vocês representam, do número de trabalho que vocês representam, da exclusividade que vocês têm para com a Caixa Econômica Federal, dentro das normalidades da Caixa. Ninguém faz pela sua cabeça o seu trabalho, é uma recomendação, é uma determinação. As normas são feitas pela Caixa Econômica Federal. Vocês não podem ser banidos, extintos de uma atuação de trabalho e atuação dentro da Caixa Econômica Federal. Eu estou falando em nome de todos os parlamentares dessa casa. É lógico que poderá o Tribunal de Contas da União não concordar com o decreto legislativo desse Congresso. Então virá para o Supremo Tribunal Federal, mas nós também estaremos atuando no Supremo para que a ideia, o desejo, a lei aprovada pelo Congresso Nacional prevaleça. Beto Mansur, você que foi autor da lei, com a permissão do presidente... Deputado Marques Erson-Chan, eu vou pedir ao deputado Beto Mansur, primeiro secretário da mesa, já que a audiência está extremamente informal hoje, mas mais propositiva, que fale, depois irão falar os autores de requerimento. Quero registrar também que está presidindo conjuntamente o deputado Júlio César, que é da Comissão de Desenvolvimento Econômico, Indústria e Comércio. Quero também registrar o apoio do deputado Áureo, do Rio de Janeiro, que assinou já o decreto legislativo, apoiando. Registrar também o deputado José Estidelli, do PSB do Rio Grande do Sul, que também esteve presente e assinou o requerimento. Peço aos seus parlamentares que passem o nome para a mesa, porque tem que ser registrado esse apoiamento no momento difícil todos os lotéricos do Brasil. A presença também do senador Paulo Rocha, que está presente, apoiando a causa dos lotéricos. Presença também... Presente também... outros senadores e deputados que eu peço... que estão aqui presentes, deputados... Deputado Herculano Passo, também do PSD do Rio de São Paulo. Deputado Silas Freire, do PR do Piauí. Deputado Fernando Jordão, do PMDB do Rio de Janeiro. Mauro Pereira, do PMDB do Rio Grande do Sul. Todos que estão apoiando esse movimento. Deputado Zé Carlos, do PT do Maranhão. Quero também registrar a presença, presidindo conjuntamente essa reunião, deputado Fábio Ramalho. Deputado Newton Tato, PT de São Paulo, deputado Marcelo Matos, todos os deputados que estão apoiando esse decreto legislativo à causa dos lotéricos. Deputado Eduardo Barbosa, enfim.
Passa a palavra ao primeiro secretário da mesa da Câmara, o deputado Beto Mansur. Bom dia a todos. Então, Fabinho. Queria um minuto de atenção de vocês, que eu acho que esse momento para nós é um momento importantíssimo de mobilização não só da Câmara dos Deputados e do Senado Federal, mas fundamentalmente de vocês. Tem gente aqui de todo o Brasil e a gente, se me permitirem os nossos parlamentares, eu cumprimento a todos. Eu acho que essa casa é uma casa da população brasileira e esse momento é um momento de reivindicação e de direito de vocês. Nós, junto com a Câmara Federal e também com o Senado, na legislatura passada, nós aprovamos a Lei 2.869, que é a Lei dos Lotéricos. Nós mandamos, aprovamos aqui, foi para o Senado, foi para a sanção da Presidência da República, a Presidente da República acabou vetando dois pontos deste projeto e sancionou o projeto. Mas eu quero dizer uma coisa para vocês com muita clareza. Eu tive reunião a semana passada com a Caixa Econômica Federal, discutindo com eles sobre esse assunto específico. E eu quero dizer a vocês uma coisa. A maior prejudicada nesse negócio todo, se vocês se mobilizarem, se pararem de atender e se pararem de cobrar conta e pagar a conta que a Caixa, porque na verdade cada um de vocês tem uma agência da Caixa Econômica Federal. Ao invés dela montar uma agência em qualquer canto do Brasil, a agência da Caixa Econômica Federal são os lotéricos. Todos nós sabemos disso. Então o grande prejudicado nisso tudo é a Caixa. E pelo que eu senti da Caixa, não há uma vontade de fazer mudanças. O que está acontecendo? O Tribunal de Contas da União tomou uma decisão antes da própria lei, porque foi forçado para isso por algum motivo, e determinou que os contratos que são contratos antigos até antes da Constituição de 88, eles deveriam ser renovados no prazo em que terminassem. Só que não, eu dei um exemplo para eles que é um exemplo clássico. Eu fui prefeito de uma cidade grande, tem aqui muita gente que foi prefeito também. Quando você tem uma licença de táxi, que é um serviço público, quem é que tira a licença de taxista no Brasil? Ninguém. E esta licença, ela é normalmente renovável ao longo da sua história, ao longo do seu tempo. Inclusive, o taxista, e esse exemplo é um exemplo importante, porque o taxista, que é um serviço público, ele vende a sua licença para outro taxista e assim por diante. Como tem muita gente que é lotérico, que vendeu o seu ponto, vendeu o seu negócio para outras pessoas, porque é um direito de quem estava operando na loteria. Então, não tem absolutamente nenhum cabimento o Tribunal de Contas entender que a gente tem que cumprir o artigo 175 da Constituição. Ou seja, no término do contrato, você ser obrigado a fazer uma licitação. A relação de lotérico e de serviço público considerado como uma loteria, hoje, ela é totalmente diferente do que existia quando se instituiu o Decreto-Lei 274. Então, não tem absolutamente nenhum cabimento o que o Tribunal de Contas está defendendo e o que a Caixa está defendendo nesse momento. O que que nós precisamos fazer? E a Câmara dos Deputados, quando se levantou esse problema, ela está totalmente consciente da necessidade ou de mudar a lei. Se a gente tiver que mudar a lei para o Tribunal de Contas entender, para a Caixa Econômica entender, ou para quem quiser entender, a gente pode até desenhar, como a gente fala na gíria. Mas nós vamos fazer a modificação legislativa que for necessária, tanto dentro da Câmara quanto do Senado, para que nós possamos dar garantia
aqueles 6.310 lotéricos que tomaram um susto na sua vida quando receberam a informação de que essa permissão estava se expirando. Inclusive, o próprio Tribunal de Contas da União, no seu despacho, diz que vale estes contratos de vocês até o dia 31 de dezembro de 2018. Então, não tem absolutamente nenhum cabimento a Caixa Econômica fazer a escolha de 500 e poucas lotéricas como ela fez. Isso. E ter que fazer qualquer tipo de leilão ou o que quer que seja para poder tirar a permissão de quem está aí dentro desse sorteio para poder entregar para outra pessoa, ou a pessoa que tem hoje o direito tem que bancar dentro de um leilão, pagar aquilo que já tem o direito. Então, para concluir, o que que eu estou defendendo? Eu defendo, fiquem tranquilos com os deputados e senadores, porque nós vamos produzir uma lei que atenda os lotéricos do Brasil, porque vocês estão lá no dia a dia sofrendo com falta de segurança, recebendo impostos, pagando impostos, e vocês sabem as agruras que vocês vivem. A gente também sabe. Por final, quero dizer uma coisa importante a vocês. Se mobilizem. Vocês têm que se mobilizar, vocês têm que parar de receber imposto, vocês têm que parar de pagar conta, porque o governo tem que acordar para esse problema. Ou não, deputado, eu pediria que concluísse. Vou concluir. O governo está cheio de problema para resolver. Não é com que coisa que está funcionando que ele tem que mexer. Só isso, obrigado. Bom dia. Eu sou Júlio César, sou presidente da Comissão de Desenvolvimento Econômico, Indústria e Comércio da Câmara. Esta reunião foi também requerida pela nossa comissão e eu gostaria de ouvir as partes envolvidas. Antes, quero registrar aqui a presença do deputado Fernando Torres, que é do PSD da Bahia, Geraldo Rezende, do PMDB de Mato Grosso do Sul, a Ana Perinzini, do PT de São Paulo, o Hélio Leite, do DEM do Pará, o Diego Garcia, do Paraná, Vander Lobe, PT Mato Grosso do Sul, também apoiando, Marcos Abraão, do PPS de Goiás, Raquel Muniz, PSC de Minas Gerais, Herculano Passos, PSD de São Paulo, Ronaldo Benedetti, PMDB de Santa Catarina, Helder Salomão, do Espírito Santo, Valtemir Pereira, de Mato Grosso, Mauro Erige, de Minas Gerais, Papa, do PSDB de São Paulo, Carlos Maru, do Mato Grosso do Sul. Mas eu gostaria, nós estamos aqui tentando uma solução. Para encontrar uma solução, nós temos que conversar com as partes envolvidas. Qual é a parte envolvida mais importante? Vocês. Porque vai afetar a vida de cada um dos mais de 6 mil lotéricos no Brasil. E depois, os órgãos competentes, o TCU e a Caixa. Eu cheguei agora, estava presidindo a bancada do Nordeste, eu gostaria de saber se tem alguém do TCU aqui. Vamos ouvir o TCU. Estão me informando aqui. Que os autores iam falar primeiro, para fazer o questionamento por 3 minutos. Então, uma questão de ordem levantada. Por 3 minutos, nós vamos dar a palavra agora aos autores dos requerimentos. E depois
nós vamos ouvir a Caixa e o TCU, porque nós queremos é solução, não é apenas tentativa de solução. Então, vamos passar a palavra ao primeiro autor de requerimento, deputado André Figueiredo. Eu pediria que fosse breve, porque tem inúmeros deputados querendo falar. Por 3 minutos, cada um. Obrigado, presidente Júlio César. Quero saudar todos os lotéricos do Brasil que estão aqui enchendo o auditório Nereu Ramos. Um carinho todo especial pelos meus conterrâneos cearenses que vieram em grande número aqui. Mas, claro, dizendo que isso é uma causa do Brasil. É uma causa de todos nós que somos representantes de vocês, tanto na Câmara quanto no Senado. E dizer que, além dos discursos emocionados que alguns colegas têm toda a legitimidade para fazê-lo, nós temos que buscar soluções. Nós temos que buscar celeridade nas soluções. E ontem eu tive reunido com os colegas do Ceará, na liderança do PDT, quem saúda aqui o colega Pompeu de Matos, colega Mário Eringia, colega Flávia Moraes, todos os colegas que fazem a nossa bancada, Major Olímpio, Marcelo Matos, enfim, toda a bancada. E tive logo após, hoje pela manhã, uma reunião com o líder do governo no Congresso Nacional, o senador José Pimentel. E ele colocou claramente que o governo estaria completamente disposto a abrir um canal de diálogo com a rapidez que o caso requer, para que nós possamos solucionar esse caso. Primeiro, nós temos que repudiar a antecipação dos sorteios que a Caixa Econômica está fazendo. Isso tem que ser estancado de imediato. Nós não podemos admitir. Se o próprio acórdão do TCU, se o próprio acórdão do TCU dá o prazo até 2016, nós temos que pelo menos observar esse prazo. Não, mas o acórdão começa 2000 contratos a serem em 2016. 2016, 2017, 2018. Encerramento 2018. O que nós precisamos fazer é garantir, primeiro, que essa lei seja aplicada com o que prevê o parágrafo único, onde diz que, independente do início do contrato, vai ser renovado por 20 anos. E, para isso, deveremos, talvez, fazer uma nova lei. Então, vamos conversar junto com o presidente da Câmara e do Senado e junto com as lideranças do governo, para que não adianta a gente votar e a lei ser vetada. Nós precisamos fazer um texto em comum acordo, por isso que é importante, presidente Júlio César, a Caixa e o TCU acordarem com pontos mínimos, porque também é inadmissível no processo de licitação que venha a ocorrer, que seja por pregão eletrônico, sem dar nenhuma condição de preferência para os atuais lotéricos. Todos ficam no mesmo saco. É impossível isso. Então já é um acordo. O senador Zé Pentel disse que aceita dialogar para quê? Possamos usar tanto a lei do Super Simples, onde prevê que, numa diferença de até 10%, os lotéricos tenham privilégio, os atuais lotéricos tenham privilégio, como também fazer com que a Caixa utilize, vou concluir, a Caixa utilize a licitação na modalidade técnica e preço, onde a técnica seria a expertise que vocês já têm, o que já daria um grande diferencial no processo de novas licitações. Então, nós temos que buscar essas soluções, faremos, como o deputado Beto Mansur disse, um projeto de lei, mas em paralelo, nós precisamos que a mobilização de vocês continue, porque se nós temos aqui um grande número de parlamentares, deve ser essa luta de vocês, que é legítima e é justa, e estamos juntos para fazer valer o direito de vocês. Obrigado. Segundo autor de requerimento, deputado Pompeu de Matos, por 3 minutos. Senhor presidente, estou marcando aqui no relógio. Senhor presidente, colegas parlamentares, nossos colegas lotéricos, eu sou do PDT do Rio Grande do Sul, sei que tem bastante gaúcho aí também, que se mobilizaram e que vieram mais de 3 mil brasileiros lotéricos que estão chamando para ser responsabilidade. Até agora, até hoje, o problema era de vocês. A partir de hoje, o problema passa a ser também da Câmara dos Deputados e do Senado da República. Vocês estão fazendo a parte de vocês. Há uma expressão que diz que o olho do dono engorda o boi. O olho de vocês é que vai segurar a lotérica na mão de vocês, senão eles vão tomar na mão grande de vocês. Então, vamos ficar muito atentos. A Caixa, ela está presente, nós vamos ter o debate, mas a Caixa deu um passo à frente e, na minha opinião, em falso. Se embasou
num parecer do Tribunal de Contas que, para mim, não foi a fundo na elaboração do parecer, por conta que não examinou a lei que permite dar a concessão para vocês por mais 20 anos. Eles negaram isso na análise. Então, nós temos que ficar muito atentos, porque é um desafio grande desta casa. Vocês viram tantos deputados mobilizados. Eu não tinha visto uma reunião, eu tenho aqui 4 mandatos, uma reunião que envolvesse uma comissão, 2, 3, 4, tem 5 comissões desta casa envolvida neste problema. Curiosamente, só eu fiz 3 requerimentos em 3 comissões e outros tantos deputados fizeram. Por quê? Porque a causa é boa, a causa é nobre, a causa é justa e a razão a gente dá para quem tem. E vocês é que têm razão. Por isso, nós temos aqui uma série de remédios. Pode ser um decreto legislativo, pode ser uma nova legislação, pode ser um diálogo com o governo, uma negociação com o governo, que é importante também. Nós podemos dialogar com a Caixa. Agora, o que nós não podemos permitir, que enquanto esse diálogo, enquanto esse encaminhamento aconteça, a Caixa venha fazer licitação. Esses 500 que estão ameaçados têm que parar agora! Agora! Ninguém! Ninguém! Então, nós queremos deixar este compromisso. E para me encerrar, presidente, há uma expressão que diz que o peixe morre pela boca e o homem pela palavra. A palavra empenhada, ela deve ser resgatada. Ninguém precisa dizer o que não vai sustentar. Esta casa tem um compromisso. Se tantas comissões chamaram para si o debate, se tantas comissões se reúnem, se tantos deputados vêm no microfone para dar sua palavra, nós temos que depois dar respostas. Eu quero que vocês, pelas suas entidades, pela representatividade, pelo sindicato, pela Federação Febralote, fiquem atentos, acompanhem de perto, mantenham a mobilização, façam o lobby de vocês, não tenham vergonha, é o negócio de vocês, é a vida de vocês, é a família de vocês, é o investimento de vocês, então venham para cá, porque o que foi feito na calada da noite, ameaçando tudo o que foi ameaçado do negócio, da atividade de vocês, para mim, é a vergonha da vergonha de quem tinha vergonha, perdeu a vergonha e virou sem vergonha. Não tem fundamento. Então, a luta, nós estamos juntos. Um boi para não entrar na briga, uma boiada para não sair. Largamos a tropa na estrada. Quero registrar a presença aqui, apoiando o movimento, a deputada Gorete Pereira do Ceará, Fábio Ramalho, Jair Bolsonaro do Rio de Janeiro, Marcelo Bellinati do Paraná, Betinho Gomes do PSDB de Pernambuco e os deputados estaduais de Minas Gerais, Wander Borges e Dalmo Ribeiro Silva, além do deputado Carlos Bezerra, federal de Mato Grosso. Deputado de Alagoas, ex-governador, registrando a sua presença, deputado Lessa. Deputado Edmilson Rodrigues, do Pará. Vamos dar continuação aqui o nosso trabalho? É o seguinte, os autores de requerimento, depois nós vamos passar para o TCU e para a Caixa. Que nós estamos ouvindo só um lado, nós temos que ouvir o outro lado também. Nós queremos encontrar uma solução. Já deram várias sugestões de normativo para mudar, mas na minha avaliação, o mais eficiente e imediato, embora seja contra, é uma medida provisória do próprio governo. Então, vamos trabalhar uma medida provisória. Então, com a palavra, o deputado Walter Yoshi, que é da Comissão de Desenvolvimento Econômico, autor de requerimento. Deputado Walter. Por 3 minutos. Eu espero que todo mundo cumpra o tempo, porque senão nós vamos sair aqui de noite. Senhor presidente, queridos e colegas parlamentares, queridos amigos lotéricos, sejam bem-vindos à Câmara dos Deputados. Eu, há semanas atrás, recebi a ligação de uma prefeita do interior do estado. Fiquei assustado com a notícia. A sua irmã tem uma lotérica. E ela ficou assustada com essa determinação da nova licitação. Fui buscar informações.
Recentemente ela me contou que a irmã dela sofreu um assalto na semana passada. Desistiu de ser lotérica. Essa semana tive contato com meu amigo Emerson, lotérico do estado de São Paulo. Me relatou ontem que um senhor de 57 anos, morador no município de Guarulhos, lotérico há 37 anos, sabendo dessa história, 37 anos de loteria, de trabalho dedicado a esse trabalho. Ele tirou a sua própria vida em depressão. Nós estamos sensibilizados. Fui autor, um dos autores desse requerimento. Eu gostaria muito, eu respeito muito o trabalho do Tribunal de Contas da União e o trabalho da Caixa Econômica Federal. Fazem um bom trabalho pelo nosso país. Mas esse é o momento em que as leis têm que ser cumpridas. Esse é o momento de mobilização. Estou aqui para pedir, solicitar a esses dois entes da federação, tanto o TCU como a Caixa Econômica Federal, que imediatamente suspendam esse ato e que nós possamos dialogar e buscar soluções. Muito obrigado. Essa é a Casa de Leis, essa é a Casa do Povo. É assim que tem que ser feito. Continuem a mobilização. Aqui em Brasília, nos seus estados, nós precisamos muito de apoio de vocês para que tenhamos, e com certeza teremos, a vitória para todos nós brasileiros. Parabéns e muito obrigado. Quero registrar também a presença do deputado João Rodrigues, do PSD de Santa Catarina. Eu vou passar Enio Velho, do PT de Paraná. Eu vou passar a palavra ao último autor de requerimento e depois vamos convocar o Tribunal de Contas e passarei a palavra ao outro presidente, deputado Fábio Amalho, da Comissão de Legislação Participativa. Então, com a palavra, deputado Odorico Monteiro, por 3 minutos. Bom dia. Bom dia, gente. Bom dia a todos vocês, senhor presidente, senhores parlamentares, senhoras parlamentares. Quero, inicialmente, parabenizar vocês pelo grandioso trabalho de relevância social que vocês fazem para esse país, garantindo acesso a milhões de brasileiros e brasileiras que, se não fossem vocês, não estariam resolvendo um conjunto de questões da sua vida cotidiana. Depois dizer de que, na realidade, eu analisei profundamente esse caso e não vi, do ponto de vista legal, algo que não fosse uma questão de hermenêutica. Até brinquei com... Quero aqui aproveitar e saudar os lotéricos do meu estado, do estado do Ceará. E com eles, ou seja, na realidade, nós temos leis. Tem uma lei que tem uma questão de interpretação. O trabalho que vocês fazem é literalmente um trabalho de relevância social. Na Constituição, inclusive, nós criamos no artigo 197, na Constituição 88, a saúde como relevância pública. E nós temos que entender que alguns trabalhos, alguns serviços de relevância social, elas não podem ser vistas, e aí aqui o próprio deputado Mansur já citou a questão do táxi, e o trabalho de vocês não é um trabalho que dentro de uma peça burocrática você vai dizer, eu vou fazer uma licitação, esse sai, aquele outro entra. Não é assim. Então, sem dúvida nenhuma, eu tenho certeza que o TCU vai rever e analisar essa questão e o próprio acordo. Conversei bastante com a Caixa, tive até reunião de 3 horas com a Caixa, tentando sensibilizar a Caixa, senti que a Caixa já está sensível e eu não tenho dúvida. Essa casa está acolhendo vocês, sejam todos bem-vindos. E aqui, com essa audiência pública, nós vamos sair daqui com a solução desse problema. Eu não tenho dúvida. Não há questões inconstitucionais. Se é a questão da gente contaminar o acordo do TCU ou vocês, do ponto de vista de algo legal,
Eu acho que a Caixa deve, aqui faço apelo, rever o processo, suspender imediatamente a licitação. Eu não tenho dúvida que esse decreto legislativo apresentado aqui pelo deputado Nelson Marquezelli pode ser uma saída e conjuntamente a gente possa dizer que a Caixa está mantendo vocês dentro da legalidade, prestando bom serviço. Eu estava analisando, inclusive com a área jurídica da Caixa, não há ganho financeiro da Caixa nesse processo licitatório e a Caixa vai ter prejuízo processual. Porque 2 anos de processo licitatório, ela vai ter muito mais prejuízo do que ganho. E retirando vocês, no próprio processo de substituição, ela pode ter prejuízo do ponto de vista da normalidade da sua rotina. Então, é algo que não tem benefício, só tem prejuízo. E a Caixa, que precisa de lucro e ter a vida do brasileiro, em dias, ela vai repensar esse processo e eu acho que nós todos vamos ganhar aqui com esse processo. Sejam bem-vindos a essa casa, vamos construir a solução. Quero registrar também a presença do deputado Domingos Neto, líder do PROS, Jorge Corte Real, João Rodrigues, Cadoca de Pernambuco, Ronaldo Lessa. Vamos ouvir mais um autor de requerimento. Vamos ter que reduzir para 2 minutos. Mas 2 minutos. Na hora que eu passar para a Caixa, eu vou passar a presidência a outro presidente de comissão requerente, né? O deputado Newton Tato, por 2 minutos. Eu vou pedir que abrevie para 2 minutos. Boa tarde. Bom dia, né? Essa hora, nem sei que hora mais. Queria cumprimentar o presidente da Comissão de Legislação Participativa, Fábio Ramalho, e assim cumprimentar todos os outros parlamentares. Cumprimentar cada um de vocês, especialmente a bancada paulista, eu sei que é uma bancada grande que está aqui, dos lotéricos, tá? Eu queria dizer uma coisa, que eu ouvi muitos parlamentares aqui dizer, joga a responsabilidade simplesmente para a Caixa, ou joga a responsabilidade para outro, mas todos aqui, têm um entendimento do trabalho social que se desenvolve. Na verdade, é um trabalho, é um serviço público. Eu viajei muito esse país já, pelo meu trabalho. Eu sei que nos municípios pequenos, o trabalho dos lotéricos, que não tem banco lá. Eu moro na periferia, na zona sul de São Paulo, e eu sei que em muitos bairros não tem banco, não tem agência bancária. E é vocês que estão lá fazendo o serviço público. Portanto, o trabalho de vocês é imprescindível para o funcionamento do país. É imprescindível. Mas eu quero, e é por isso que eu não quero estender a fala aqui, porque de todos os requerimentos que estavam apresentados, não estava requerendo a vinda de um representante, não estava sendo requerendo a presença de um representante do Tribunal de Contas da União, que é quem arrumou essa confusão. Então, e vocês têm percebido, em várias áreas, que o Tribunal de Contas, ao invés de ser um órgão auxiliar desta casa, portanto, ele deveria, se ele analisa que a forma como a Caixa estava encaminhando, estava trabalhando a relação com vocês, estava ilegal, não estava seguindo a Lei 8666, a Lei de Licitação, o Tribunal de Contas deveria mandar uma recomendação para esta casa e esta casa buscar uma saída dialogando com o governo e dialogando com vocês. No entanto, por isso eu quero aproveitar a minha fala para também fazer uma pergunta para o Tribunal de Contas da União que vai estar aqui nessa mesa. O que vai acontecer com a Caixa Econômica se não cumprir o termo de ajustamento de conduta que a Caixa Econômica assinou com o Tribunal de Contas da União? Então, nós precisamos saber, Tribunal de Contas. Então, eu quero trazer para cá e aproveitar essa audiência aqui. E aí, e é positivo que ela aconteça aqui nesta casa, para que os parlamentares, nós parlamentares, podemos buscar uma saída dialogando, envolvendo todos os entes que estão envolvidos nessa questão aqui. Porque se não for através do diálogo, não vai ter saída. Então, parabéns pela mobilização, continue a mobilização e conte com o apoio da bancada do Partido dos Trabalhadores
para buscar uma saída que seja justa e que reconheça o trabalho público que vocês desenvolvem. Muito obrigado. Muito bem, quero registrar também a presença do deputado Luiz Carlos Auli, do deputado Jorge Corte Real, do deputado Paulderney Avelino, já falei do Ronaldo Lessa, Isalci, Raimundo Matos, deputado Aleluia, deputada Benedita, viva! Vamos aqui. Eu vou passar a outro autor de requerimento, deputado Roberto Góes, e vou pedir os presidentes de comissão, eu queria que vocês ouvissem, um minutinho, deputado Tenente Lúcio, nós vamos fazer uma reunião numa sala aqui com os dirigentes da Caixa e do TCU que estão aqui e os presidentes de associação, para fazer um procedimento de andamento desta reunião e também começar um diálogo com ele para encontrar uma maneira de encontrar a solução de vocês. Então, vou passar a palavra para o deputado Herculano, que também é autor do requerimento, e depois eu passo a palavra à deputada Raquel, enquanto os presidentes de comissão e mais aí algum sindicato que estiver aqui, é bom que ouça também todo mundo, uns 3 ou 5 representantes aqui dos lotéricos, numa reunião que nós vamos fazer aqui ao lado. Vou passar a presidência. Eu vou passar. Ô Júlio, posso falar, Júlio? Herculano, assumindo a presidência, quero registrar a presença do deputado doutor Simval Malheiros. Vou passar a palavra também. A gente tem que ter uma voz feminina aqui para a deputada Flávia Moraes. Mas antes, o deputado autor de requerimento, deputado Herculano. Bom, gente, eu sou lotérico. Né? O meu irmão está aqui, é lotérico. Eu sei do dia a dia de cada um de vocês. Eu conheço como funciona a loteria, como funciona o trabalho de vocês. E eu acho que é uma covardia o que está acontecendo. Por quê? Quero explicar. Vocês estão lá trabalhando, gerando emprego, pagando aluguel, pagando os impostos, trabalhando no dia a dia, seguindo todas as orientações da Caixa Econômica Federal, toda a regulamentação. Vocês são muito importantes no Brasil todo. Se parar as lotéricas, para o Brasil, porque o banco não faz o serviço. Agora, muitos de vocês, a grande maioria, trabalha com o movimento da semana na frente para pagar o atrasado. Muitos estão com problemas até com empréstimos em banco. Agora, na última hora, de uma hora para outra, vocês disputar uma concorrência pública sem caixa, sem condição, e aqueles outros que estão lá fora, que não tem o know-how de vocês, não sabem o que vocês fazem para o Brasil, vão ganhar o lugar de vocês. Isso é que está propondo a Caixa Econômica. Então, esse colegiado, esses deputados vão defender vocês. Nós vamos achar saída aqui no Congresso Nacional. Vocês podem confiar no Parlamento Brasileiro, que ele está do lado de vocês. E essa voz aqui vai estar na defesa de vocês sempre. Conte comigo, Herculano Passo. Com a palavra agora a autora do requerimento, deputada Flávia Moraes. Bom dia! Bom dia, com alegria, com esperança, com fé. Eu quero aqui dar boas-vindas a vocês, dizer que não precisa nem repetir, né? Vocês aqui, com essa presença de vocês, já perceberam que vocês têm um apoio restrito aqui dos parlamentares da Câmara Federal.
E eu queria dizer para vocês que o que nos fortalece, nos motiva e que, com certeza, nos dá força para pressionar a Caixa e o TCU é a presença de vocês, é a mobilização de vocês. Por isso, continuem firmes, fortes, acreditando que nós vamos conseguir mudar essa realidade que chegou de forma bruta, irresponsável e, como disse o deputado que me antecedeu, até covarde, com o trabalho que vocês têm feito pelo nosso país. Eu trabalho muito na área social e eu sei a importância das lotéricas, principalmente nos menores municípios do nosso país. Eu queria aqui dizer para vocês, a Caixa, o TCU, já em reunião com os parlamentares e os representantes de vocês. Para nós, já é uma resposta inicial de que o diálogo está aberto, de que o que está não vai continuar. Então, por isso, vamos torcer, vamos confiar e vamos juntos reclamar para que nós possamos reverter essa situação que, a nosso ver, é muito injusta. Eu não vou falar demais, tem muitos deputados querendo falar, mas eu quero deixar para vocês a nossa mensagem de esperança que nós vamos ganhar essa luta. Muito obrigada. Ouvimos a deputada Flávia Moraes e já tem vários deputados inscritos, mostra a importância do movimento de vocês, estarem aqui em Brasília, tem a presença também dos deputados mineiros aqui, deputados estaduais e vários outros deputados também do Estado. É, eu quero... vamos dar os deputados inscritos, deputado Eduardo Barbosa. Bom, gente, como eu já pronunciei rapidamente, eu quero mais uma vez ressaltar que é só com mobilização que a gente enfrenta as dificuldades que nós temos. Nós todos da Câmara dos Deputados fomos sensibilizados por você. Também fomos surpreendidos com essa decisão e essa deliberação. E não tem um parlamentar nessa casa que não conhece de perto um lotérico. Conhece da convivência pessoal, de amizade fraterna, de pessoas vinculadas, inclusive, às nossas histórias políticas. E nós conhecemos quem são vocês. Eu mesmo tenho uma pessoa ligada a mim, que tem 80 anos de idade, e que chega até a mim trêmula, se sentindo ameaçada, podendo perder, da noite para o dia, o seu sustento. Isso significa que nós, às vezes, temos medidas que são tomadas que não pensam em pessoas, que não pensam que as pessoas têm vida, que elas têm compromisso e que elas construíram a sua trajetória com suor. Nós sabemos que vocês trabalham de 6 às 11 da noite, porque o expediente não é de 8 horas, produzindo e permitindo que a sociedade possa ter, nas unidades de vocês, a condição, inclusive, de poder pagar as suas contas naquele horário que elas têm disponível, inclusive, para poder cumprir as suas obrigações. Agora, esta mobilização que vocês fizeram já tem um crédito. Vocês mobilizaram nada mais, nada menos que todos os parlamentares brasileiros, 4 comissões permanentes dessa casa. Isso é praticamente inédito, de uma forma tão rápida. E o mais importante, nós estamos tendo aqui ao lado uma reunião com o Tribunal de Contas da União, que vai ter que mudar o discurso. E eles terão que vir aqui, justamente para dar uma resposta ao trabalhador brasileiro, a todos vocês que estão no dia a dia presentes em todo o canto do Brasil. Então, conte conosco, conte com a bancada mineira, conte com a bancada do PSDB. Agradecemos o deputado Eduardo Barbosa e convidamos o deputado Raul. Deputado Raul. Não está presente, vamos ouvir a voz da mulher na Câmara, a bancada feminina está muito presente aqui, várias deputadas mulheres, agora a deputada Benedita. Gente, companheiras e companheiros, podemos assim dizer, porque estamos todos em defesa da mesma causa. E eu começo direto ao assunto, porque sei que nós
muito mais do que o discurso que possamos fazer ou contra ou a favor do governo, o nosso entendimento é que vocês são protagonistas e é a força, a mobilização que faz com que as nossas bancadas, a minha do Partido dos Trabalhadores, venham com o respaldo de vocês, porque é vocês que estão dando força neste momento para que nós possamos, junto à Caixa, junto ao TCU, poder fazer também a nossa pressão. Eu quero colocar uma coisa que não é fácil no momento em que nós chegamos com os trabalhadores e as trabalhadoras fazendo suas reivindicações, procurando os seus direitos. Fica muito mais fácil você fazer um discurso político, transferir somente a responsabilidade para a Caixa, a responsabilidade para o TCU, mas eu quero, e assim fiz, recebendo a comissão no meu estado do Rio de Janeiro, assumir o meu compromisso enquanto representante do Estado junto ao governo, que independentemente de quem seja, tem o papel de ouvir esta casa e ouvir os seus representantes nos estados. Conhecemos perfeitamente o trabalho que vocês vêm fazendo, crescente a cada dia mais, uma prestação de serviço que eu considero social, que não discrimina, inclusive, a idade das pessoas, tanto faz ser homem, ser mulher, ser negro, ser idosa ou ser um idoso. O que nós estamos buscando, e aqui vocês já ouviram o deputado Dorico Monteiro, que também foi um dos requerentes desse requerimento, é compromisso. Não vim aqui para fazer só apenas discurso, é para dizer que as coisas aconteceram dessa forma, e se não tiver uma mobilização do ponto de vista político, nós não iremos conseguir, evidentemente. A companheira, desde que eu cheguei, eu estou vendo ela dizer: a Caixa foi omissa, a Caixa é omissa, o TCU é omisso. Tudo bem. Obrigada. Se a Caixa foi omissa, essa casa não pode ser. Então nós vamos estar junto com vocês para poder fazer esse trabalho. Sem discurso demagógico. Sem discurso demagógico. Se o TCU também não fez o que deveria fazer, também nós não poderemos acompanhar o TCU. Mas uma coisa, para concluir, vocês precisam entender. Esta casa é uma casa política, mas, sobretudo, uma casa de negociação. E os requerentes foram lá discutir com a representação do TCU, com a representação da Caixa Econômica, para que a gente chegue a um denominador comum. Porque também não podemos ignorar e politicamente nós aproveitarmos de que o TCU obrigou a que a Caixa tomasse uma decisão. Nós não podemos ignorar isso aqui, porque não podemos ignorar a decisão do TCU. Como não podemos, não chega não, companheiro. Eu estou aqui falando, estou representando a minha bancada do Partido dos Trabalhadores, deputada federal, como os outros falaram. Por favor, se inscreva e fale. Então, eu quero concluir dizendo que nós estamos aqui para fazer isso. Se não for para fazer isso, para negociar, se não tiver o apoio de vocês, não vai adiantar a gente ficar aqui e se comprometendo, fazendo audiência, quando mais de 10 mil vocês são. Mais de 10 mil, eu vi lá uma multidão lá fora, tudo de verdinho, dando esse respaldo. Então, fica aqui o nosso compromisso de que nós haveremos de conquistar um direito que já estava conquistado. Nenhum retrocesso a mais, apenas avançar. Obrigado. Uma questão de... Tá? Atenção. Vamos passar a palavra para o deputado Carlos Bezerra, tem uma consulta agora. Bom dia a todos. Falar por um minuto. Bom dia a todos. Raquel. Eu quero dizer o seguinte: é um absurdo a forma como o governo, a Caixa Econômica, vem conduzindo essa questão. É um absurdo.
O Brasil paga 1,5 bilhão por dia de juros. Dos grandões não tiram. Quero tirar 1 bilhão agora dos pequenos, vendendo as lotéricas. Mas vocês fiquem tranquilos, essa mobilização aqui vai resolver o assunto. Eu participei. O Tribunal de Contas é um órgão subordinado ao Poder Legislativo. O Poder Legislativo tem poder para mudar isso. Já está sendo preparado um decreto legislativo que pelo menos vai suspender essas 500 licitações que estão aí. Olha a cabeça do governo. Numa época de crise, de desemprego, de dificuldade, o governo talvez queira ganhar 1 bilhão de vocês fazendo licitação, vendendo o que é já direito de vocês. Isso é um absurdo. Isso a Câmara vai resolver. Eu quero parabenizá-los pela mobilização. Essa mobilização vai resolver o assunto. Silêncio, por favor. Gente, na sala ao lado, quem chegou depois, vários deputados, autores de requerimentos, estão reunidos com o TCU e com a Caixa. Esperamos depois que eles venham com um encaminhamento, quem sabe até uma proposta aí de solução. É, são vários deputados inscritos. Uma questão de organização, o deputado Raul estava participando e vai falar para a gente agora, foi chamado. Obrigado. Em seguida, o deputado Simval Malheiros, deputada Érica, deputada Gorete, deputada Edmilson, Josi Nunes, deputado Rômulo Gouveia, deputada Aleluia, deputada Liel, deputado Tenente Lúcio, deputado Glauber, deputado Jair Bolsonaro. Tudo bem. Quero saudar a presença do deputado Águas Moraes, que está aqui com a gente. Com a palavra, deputado Raul. Minha cara presidente, colegas deputados e deputadas, nós estamos presos numa armadilha jurídica, de interpretações jurídicas, e você sabe que o direito tem 3 pareceres, um a favor, um contra e um muito pelo contrário. Então, se nós estamos presos numa armadilha jurídica de interpretação, com base nas leis interpretadas pelos juristas do Tribunal de Contas da União, da Caixa Econômica Federal, cabe ao poder político, que é esta casa, deputado de todos os partidos, solidários com esta classe, com esta atividade, que exerce um papel fundamental na economia brasileira, que dá atendimento a 120 milhões de brasileiros em todo o país. Então, a nossa preocupação é o seguinte, acabei de ouvir o Tribunal de Contas e a Caixa Econômica ali. A opinião minha, uma só, com a experiência de 24 anos de mandato, um abaixo-assinado imediato de todos os líderes, de todos os deputados, deputadas, senadores, suspendendo a licitação até que o Congresso esclareça isso. Ponto. Poder político... legislativo. Isso é o decreto, Ralph. É o decreto legislativo. É o decreto. Somente a força dos líderes e do coletivo da Câmara e do Senado pode impedir a licitação. Juridicamente, nós não vamos avançar. Então, está aí na mão de todos nós, cada um com o seu partido, com o seu líder, hoje mesmo, assinar essa moção e apresentarmos a Caixa Econômica, que é o Tribunal de Contas da União, e o Nelson Marquezelli tem um PDC para anular a decisão do TCU. É outra coisa. Enquanto isso, os líderes, nós apresentamos uma minuta de mudança da lei, se for necessário. Eu entendo que não é necessário, mas, enfim, o mundo jurídico não é o nosso. Eu sou economista, não tenho lida com essa questão do direito, se é mais ou menos, ele lê o artigo, cada um interpreta do jeito que quer. Que Deus abençoe a cada um de vocês. Vamos ouvir agora, foi feita uma inversão, o deputado Raimundo gentilmente trocou com a deputada Gorete, que ela tem uma comissão agora. Deputada Gorete.
Foi troca. Um bom dia a todos e a todas. Só gostaria de rapidamente dizer que a importância dos lotéricos, essa é fundamental e todos aqui já disseram, e nós sabemos como vocês, a importância de vocês para o Brasil. A gente não pode admitir que o Brasil, numa época dessa e num momento desse, chegue a desrespeitar os contratos já feitos com todos os lotéricos, desacreditando assim e fazendo que essa casa vai ter que se ajoelhar, vai ter que assinar, vai ter que trabalhar realmente a favor dos lotéricos, porque nós não podemos admitir essa insegurança jurídica. Quando um acórdão quer ser maior do que uma lei, o TCU não pode admitir e fazer com que. Então, o que nós precisamos fazer é esse abaixo-assinado que já está começado, para que a gente possa derrubar o acórdão e assim impedir totalmente a licitação. E se por acaso fosse existir licitações, ainda que fosse, vocês tinham que ser privilegiados, porque tem 20 anos aqui, tem pessoas que não podem começar igual para igual, 30 anos, e começar de igual para igual com as pessoas que estão iniciando agora. Então, essa insegurança nós não vamos admitir. Continue mobilizado, porque vocês têm a casa do povo para defender junto de vocês os direitos de vocês. Um abraço a todos. Gente, nós fizemos uma reunião paralela aqui ao lado com a representatividade de vocês, com o representante do TCU, com o vice-presidente da Caixa e alguns deputados. Nós vamos agora dar a palavra ao TCU e à Caixa, mas em função da pressa e um compromisso, eu vou dar a palavra por um minuto à deputada Cocaia e depois nós... Não é isso? Érica Cocaia. Érica, por um minuto, em seguida eu passo para o representante do TCU e da Caixa Econômica. Vamos ouvir o outro lado também. Deputada Cocaia. Bom, eu queria apenas prestar a minha solidariedade a vocês. Nós temos trabalhadores e trabalhadoras que há anos, há décadas, cumprem uma função social e cumprem uma função econômica de desenvolvimento deste país e não podem ser tratados como estão sendo tratados. Por isso, eu venho aqui apenas para dizer que é preciso que nós, de forma conjunta, o conjunto dos parlamentares, de forma suprapartidária, apresentemos um projeto de lei para regularizar a situação de vocês e, enquanto isso, que nós façamos uma gestão junto à Caixa Econômica e ao TCU para suspender os editais de licitação e que, em regime de urgência, nós possamos modificar a lei, porque aí nós arrancamos e destruímos os argumentos que têm pautado a postura do TCU e da Caixa, modificamos a lei, transformamos a lei e dizemos para todo o Brasil e para todos os órgãos que vocês merecem estar onde vocês estão. E por isso, apresentando esta proposição legislativa, imediatamente solicitemos de forma conjunta e suprapartidária a suspensão dos editais para que transformemos a legislação. Um grande abraço e contem conosco. Gente, é o seguinte, eu queria a compreensão de todos. Eu estou sendo pressionado aqui para dar a palavra ao deputado por um minuto. Mas nós não ouvimos nem a Caixa e nem o Ministério e nem o Tribunal. Eu queria, por compreensão, está aqui o deputado Aleluia, com toda a razão reclamando, Silvio Costa e outros deputados, mas eu gostaria de passar a palavra e pediria paciência para o representante do Ministério Público falar por 3 minutos os seus argumentos. Nós temos que fazer o contraditório, porque senão nós não vamos encontrar uma solução. Nós não... Aliás, do TCU, melhor dizendo. Então, o representante do TCU, cadê? Cadê? Onde é que está? Não, ele está aqui, ele estava na reunião.
Cadê o TCU? Meu nome dele na pauta. Cadê o nome? Ah. Cadê? Onde é que está? Pega o microfone. Cadê o TCU? Tiago. Entra aqui, Tiago. Vem aqui. Fala bem aqui. Obrigado a todos. Bom, primeiramente, como representante do Tribunal de Contas da União... Seria bom, talvez, seria bom antes de o Thiago falar, eu falar, porque eu tenho uma coisa que eu tenho que propor para você. Não, vamos ver lá, Thiago. Eu também tenho. Thiago, ó... Você não falou lá, não? Olha, uma questão de ordem levantada. O Fabinho é presidente da Comissão de Legislação Participativa e tem um questionamento que é do interesse do TCU. Ele vai falar aqui por 2 minutos e em seguida o Tiago fala. Pode ser? Bom, ele é presidente de uma das comissões. Ô, gente, bom dia. Eu acho que aqui a gente tem que tentar procurar solucionar o problema. Todos os deputados aqui estão querendo solucionar e procurar o caminho certo. Eu conversei com algumas pessoas, ontem me ligou o presidente do TCU, ele também quer procurar um caminho. Conversamos agora com o Henrique, que é da Caixa Econômica Federal. O que a Caixa faz? A Caixa hoje, se o Henrique não toma a decisão de fazer a licitação, ele pode até ser preso, a verdade é essa. Então a gente tem que procurar... vocês querem... gente... Escuta aqui, a gente tem que procurar fazer a coisa com que... Não adianta a gente fazer aqui um palanque político. A gente tem que solucionar o problema de vocês. E a maneira da gente solucionar o problema, hoje não é nem com decreto legislativo. A maneira certa e correta é a gente chamar o Ministério Público na mesa, o TCU, a Caixa e a gente, junto com o Legislativo, fazer um TAC para suspender. Nós não podemos, porque dessa maneira não vai resolver. Vocês querem uma solução ou vocês querem sair daqui e depois a solução não está presente? Então, eu penso que a gente tem que procurar uma solução para solucionar o problema de vocês, que é um problema nosso. É um problema de todos os deputados. Aqui vocês podem ter certeza que vocês têm o apoio dos 513 deputados e dos 81 senadores. Mas a gente tem que procurar a maneira de que esse apoio solucione o problema de vocês. O deputado Júlio, o deputado Marquezelli, aleluia, tenente Lúcio, está aqui todo mundo, doutor Sival, enfim, a gente só vai fazer... A gente vai, neste momento, hoje, já tomaram a decisão de fazer aqui uma comissão de deputados e senadores, no sentido de que a gente sente na mesa, com urgência, inclusive com a presença de vocês, das pessoas das lotéricas, que a gente sente e que nessa mesa a gente solucione o problema com urgência. Esse problema não é para amanhã, não, é para ontem. Então, okay. Vamos sim... fazer, a partir da hora que eu pediria ao deputado Júlio, que assim que terminar aqui, a gente faça uma comissão de vocês, a gente já marque, ontem me ligou o presidente Haroldo, a gente senta com o presidente do TCU ainda essa semana, no máximo a semana que vem, e que vocês venham aqui todas as semanas pressionar para que a gente possa realmente solucionar o problema de vocês. Em seguida, vamos ouvir aqui o representante do TCU. Vamos fazer o seguinte, vamos ordenar aqui a nossa conversa. Vamos botar o representante do TCU, que é o Tiago, o vice-presidente da Caixa, que é o Henrique, e um representante de vocês também, para ouvir as três partes envolvidas, que é a Monique. Então, a palavra ao doutor Tiago. Pode falar aqui, Tiago. Bom, bom dia a todos. É sempre uma honra para o Tribunal de Contas da União poder vir à Câmara dos Deputados trazer esclarecimentos sobre os seus acordos, seus julgados. Essa é uma grande oportunidade de ampliar o debate sobre temas que são importantes para a sociedade.
dentre eles a questão das loterias. O tribunal tem como função constitucional fiscalizar o governo em benefício da sociedade, então, como auxiliando o Congresso ao exercício do controle externo. Então, esse é o mandamento constitucional do tribunal. Agora, meu objetivo aqui é trazer esclarecimento por que o tribunal entrou nesse assunto, né, como que foi feito o acordo e quais são os desdobramentos do acordo 925, lá de abril de 2013. Bom, em 2007, veio uma alteração da legislação que era inicialmente de 1995, a Lei 8987, estabelecendo um prazo fatal de dezembro de 2010 para que todos os serviços públicos sujeitos a permissões e concessões fossem licitados. Essa foi a orientação na legislação alterada em 2007. Exatamente por isso que estabeleceu um prazo de dezembro de 2010. Em 2011, o Tribunal Ministério Público, que atua junto ao Tribunal, Procurador-Geral, recebeu uma denúncia de que poderia estar havendo irregularidades nas permissões realizadas em 99. O Ministério Público Tribunal é uma parte independente dentro do Tribunal que aciona o Tribunal para que ele exerça a fiscalização. Em 2011, isso aconteceu, foi feita uma representação do Procurador-Geral e, desde então, o ministro relator determinou que fosse averiguada essas eventuais irregularidades. Durante 2 anos, até a publicação do acordo em abril de 2013, o tribunal fez as suas averiguações junto com a Caixa, junto com a Federação Brasileira dos Lotéricos, exatamente para identificar qual era o problema, quais eram as circunstâncias, avaliou qual era a jurisprudência, tanto do TCU, que tinha alguns julgados de casos semelhantes, quanto do STJ, do STF, e também deu oportunidade para que a Federação Brasileira dos Lotéricos apresentasse argumentos. E isso está documentado no processo. Há uma defesa da FEBRALOT no processo, e isso está manifestado no processo. E, em abril de 2013, o tribunal decidiu que essas permissões eram irregulares, de 99, e que deveriam ser corrigidas até 2018. Inicialmente, esse prazo era de 12 meses. Após a apresentação de argumentos pela Caixa Econômica, em razão de necessidades operacionais, da capacidade operacional da Caixa para fazer essa regularização, a área técnica propôs uma ampliação para 24 meses. Foi essa a proposta ao ministro relator, a Caixa apresentou um memorial informando que não teria capacidade de fazer essa regularização nesse período e propôs um calendário que conseguisse corrigir isso em 2016, 17 e 18. Por uma necessidade operacional, e já havia jurisprudência no TCU, no STJ e no STF, de que isso deveria ser regularizado e que seria, inclusive, possível fazer essa postergação excepcionalmente para garantir a continuidade operacional do serviço. Esse foi o argumento central. Porém, o TCU levou em consideração ainda o interesse público e o interesse também social, porque foram trazidos esses argumentos para dentro do processo. Então, tudo isso está documentado, está no relatório que foi apresentado pelo ministro relator, está no voto e resultou no acordo. Então, esse é o posicionamento do tribunal em abril de 2013. A lei 12.869 vem em outubro de 2013, praticamente 6 meses depois. Nesse período, quase todos os recursos passíveis desse processo já tinham perdido o prazo. E, portanto, não há um posicionamento oficial do tribunal após a lei 12.869. Porém, já tem 3 processos em andamento no tribunal que está buscando avaliar exatamente, 2 deles especificamente, o impacto da lei 12.869 e um outro, essa questão foi levantada incidentalmente. Foram apresentados embargos de declaração pela FEBRALOT e isso está sendo analisado. Então, tem 3 processos abertos dentro do tribunal que vão resultar numa manifestação do tribunal, devem provavelmente resultar numa manifestação do tribunal sobre o impacto da lei 12.869 em relação ao acordo que foi proferido 6 meses antes. Peraí, ó. Porém, só trazer um esclarecimento. Esses processos são em aberto. Porém, o acordo ele tem como base o artigo 175 da Constituição, que determina que todo serviço público deve ser licitado. Então, a Constituição
traz isso de forma muito expressa e muito clara. O Decreto-Lei 204, de 1967, trata loterias como serviço público. Então, esse arranjo do ordenamento jurídico não dá outra possibilidade ao tribunal. Né? Claro que isso ainda está sendo analisado nesses três processos que estão em aberto, mas todos eles já têm um parecer técnico informando, estabelecendo que uma opinião técnica, o plenário ele só se manifesta pelo seu plenário, o tribunal só se manifesta pelo seu plenário, pelos seus ministros. Mas já existe uma opinião técnica dizendo que a lei não altera o acordo, porque o acordo está embasado na Constituição e também no Decreto-Lei 204. Essa é uma situação onde o ordenamento jurídico realmente deixa um pouco amarrado qualquer solução, mas a solução, então, está, de fato, aqui onde os senhores estão, no Congresso, para avaliar uma possível solução. No tribunal, de fato, não há uma solução fácil, né, apesar de ter três processos em aberto. Bom, infelizmente, é isso que eu tenho para dizer. Agradeço a atenção do senhor. Olha, mas porque tem uma ordem aqui, ó. Uma vamos ouvir a Caixa e o representante dos lotéricos. Isso. Então, ontem me ligou o presidente Haroldo, a gente senta com o presidente do TCU ainda essa semana, no máximo a semana que vem, e que vocês venham aqui todas as semanas pressionar para que a gente possa realmente solucionar o problema de vocês. Em seguida, vamos ouvir aqui o representante do TCU. Vamos fazer o seguinte, vamos ordenar aqui a nossa conversa. Vamos botar o representante do TCU, que é o Tiago, o vice-presidente da Caixa, que é o Henrique, e um representante de vocês também, para ouvir as três partes envolvidas, que é a Monique. Então, a palavra ao doutor Tiago. Pode falar aqui, Tiago. Bom, bom dia. Bom dia a todos. É sempre uma honra para o Tribunal de Contas da União poder vir à Câmara dos Deputados, trazer esclarecimentos sobre os seus acordos, seus julgados. Né? Essa é uma grande oportunidade de ampliar o debate sobre temas que são importantes para a sociedade. Dentre eles, a questão das loterias. O tribunal tem como função constitucional fiscalizar o governo em benefício da sociedade. Então, como auxiliando o Congresso ao exercício do controle externo. Então, esse é o mandamento constitucional do tribunal. Agora, meu objetivo aqui é trazer esclarecimento por que o tribunal entrou nesse assunto, né, como que foi feito o acordo e quais são os desdobramentos do acordo 925, lá de abril de 2013. Bom, em 2007, veio uma alteração da legislação que era inicialmente de 1995, a Lei 8987, estabelecendo um prazo fatal de dezembro de 2010 para que todos os serviços públicos sujeitos a permissões e concessões fossem licitados. Essa foi a orientação na legislação alterada em 2007. Exatamente por isso que estabeleceu um prazo de dezembro de 2010. Em 2011... O Tribunal, o Ministério Público, que atua junto ao Tribunal, Procurador-Geral, recebeu uma denúncia de que poderia estar havendo irregularidades nas permissões realizadas em 99. O Ministério Público e o Tribunal é uma parte independente dentro do Tribunal que aciona o Tribunal para que ele exerça a fiscalização. Em 2011, isso aconteceu, foi feita uma representação do Procurador-Geral e, desde então, o ministro relator determinou que fosse averiguada essas eventuais irregularidades. Durante dois anos, até a publicação do acordo em abril de 2013, o tribunal fez as suas averiguações junto com a Caixa, junto com a Federação Brasileira dos Lotéricos, exatamente para identificar qual era o problema, quais eram as circunstâncias, avaliou qual era a jurisprudência, tanto do TCU, que tinha alguns julgados de casos semelhantes, quanto do STJ, do STF, e também deu oportunidade para que a Federação Brasileira dos Lotéricos apresentasse argumentos. E isso está documentado no processo. Há uma defesa da FEBRALOT no processo, e isso está manifestado no processo. E, em abril de 2013, o tribunal decidiu que essas permissões eram irregulares, de 99, e que deveriam ser corrigidas até 2018. Inicialmente, esse prazo era de 12 meses. Após a apresentação de argumentos pela Caixa Econômica
em razão de necessidades operacionais, da capacidade operacional da Caixa para fazer essa regularização, a área técnica propôs ampliação para 24 meses. Foi essa proposta ao ministro relator, a Caixa apresentou um memorial informando que não teria capacidade de fazer essa regularização nesse período e propôs um calendário que conseguisse corrigir isso em 2016, 17 e 18, por uma necessidade operacional. E já havia jurisprudência no TCU, no STJ e no STF de que isso deveria ser regularizado e que seria, inclusive, possível fazer essa postergação excepcionalmente para garantir a continuidade operacional do serviço. Esse foi o argumento central. Porém, o TCU levou em consideração ainda o interesse público e o interesse também social, porque foram trazidos esses argumentos para dentro do processo. Então, tudo isso está documentado, está no relatório que foi apresentado pelo ministro relator, está no voto e resultou no acordo. Então, esse é o posicionamento do tribunal em abril de 2013. A lei 12.869 vem em outubro de 2013, praticamente 6 meses depois. Nesse período, quase todos os recursos passíveis desse processo já tinham perdido prazo. E, portanto, não há um posicionamento oficial do tribunal após a lei 12.869. Porém, já tem 3 processos em andamento no tribunal que está buscando avaliar exatamente, 2 deles especificamente, o impacto da lei 12.869 e um outro, essa questão foi levantada incidentalmente. Foram apresentados embargos de declaração pela Febralot e isso está sendo analisado. Então, tem 3 processos abertos dentro do tribunal que vão resultar numa manifestação do tribunal, devem provavelmente resultar numa manifestação do tribunal sobre o impacto da lei 12.869 em relação ao acordo que foi proferido 6 meses antes. Peraí, ó. Porém, só trazer um esclarecimento. Esses processos são em aberto. Porém, o acordo ele tem como base o artigo 175 da Constituição, que determina que todo serviço público deve ser licitado. Então, a Constituição traz isso de forma muito expressa e muito clara. O Decreto-Lei 204, de 1967, trata loterias como serviço público. Então, esse arranjo do ordenamento jurídico não dá outra possibilidade ao tribunal. Né? Claro que isso ainda está sendo analisado nesses 3 processos que estão em aberto, mas todos eles já têm um parecer técnico informando, estabelecendo que uma opinião técnica, isso, o plenário ele só se manifesta pelo seu plenário, o tribunal só se manifesta pelo seu plenário, pelos seus ministros. Mas já existe uma opinião técnica dizendo que a lei não altera o acordo, porque o acordo está embasado na Constituição e também no Decreto-Lei 204. Essa é uma situação onde o ordenamento jurídico realmente deixa um pouco amarrado qualquer solução, mas a solução, então, está, de fato, aqui onde os senhores estão, no Congresso, para avaliar uma possível solução. No tribunal, de fato, não há uma solução fácil, né, apesar de ter 3 processos em aberto. Bom, infelizmente é isso que eu tenho para dizer. Agradeço a atenção dos senhores. Olha, não, mas porque tem uma ordem aqui, ó. Uma Vamos ouvir a Caixa e o representante dos lotéricos. Então, a Caixa, o doutor Henrique, é vice-presidente da Caixa Econômica. Essa casa é mais forte que o TCU. Verdade, verdade. E não cabe ao TCU fazer esse julgamento de constitucionalidade, não. Bom dia. Quem cabe é o Supremo Tribunal. Queria cumprimentar aqui os presidentes das comissões, os novos deputados, o Roger, o Josimar, eu não vi ainda aí, representando a todos vocês e a todos que estão aqui presentes para essa discussão tão importante para todos nós. Acho que o Tiago fez uma cronologia que mostrou os porquês de estarmos neste momento. Eu queria apenas complementar e ressaltar algumas questões. Lá em 99, quando começamos as licitações, a Caixa assinou o termo aditivo ao termo de responsabilidade e compromisso, definindo um prazo, com base na Lei 8.987. Ela dava uma condição dessa definição, exatamente na condição que teria a empresa de cumprir a licitação prevista. Como naquela época todos os lotéricos, 100%, tinham o termo de responsabilidade e compromisso assinado sem prazo, foi definido esse prazo que hoje vocês têm como
contrato anteriormente à decisão do TCU. Bem, a Lei 11.445 de 2013, né, ela, de 11.445 de 2007, definiu o prazo de dezembro de 2010. Essa definição fez com que o TCU tornasse irregular o contrato e, consequentemente, nulo o contrato. Dali em diante, em 2011, houve todo um debate com o TCU, a Febralote participou ativamente, nós participamos ativamente, para explicar a importância do empresário lotérico, não só para a Caixa, mas principalmente para a população brasileira. Todos nós temos consciência disso, sabemos da credibilidade que a loteria traz para a população e que leva a serviços imprescindíveis para a população. Nesse sentido, é que num primeiro momento, o Thiago até registrou, o TCU definiu em 12 meses que a gente fizesse essa mudança de licitação. Nós mostramos lá que isso não era possível. Num segundo momento, o TCU deu mais 12 meses, então deu 24 meses. Novamente, nós fomos lá e mostramos ao TCU e ao ministro relator que o impacto no atendimento, dada a importância dos lotéricos, era inquestionável. E o ministro relator, entendendo essa questão, permitiu a exceção desse termo até 31/12/2018, que é o que hoje está acontecendo. Então, a Caixa hoje, ela cumpre o acórdão de 2013. É isso que está em vigor. Nesse sentido, nós queremos nos colocar à disposição, viu, deputado, para qualquer debate a respeito, mas o nosso papel aqui é cumprir esse acórdão de acordo com a nossa atribuição de empresa pública. Obrigado. Bom, agora vamos só uma pergunta aqui ao dirigente da Caixa. Que tem há, digamos, a possibilidade, porque o parlamento vai agir, vai anular a decisão do tribunal e pode anular a licitação da Caixa. Mas a pergunta, em sendo a Caixa uma autarquia e considerando que a ferida foi aberta pelo Estado brasileiro, não foi por quem hoje é vítima, a Caixa assume o compromisso de suspender o processo para que a gente construa uma solução legal e não haja constrangimento para a própria Caixa? Mas, me permita, viu, Júlio? Júlio. Espera aí, vamos. Júlio. Espera aí. A Esse palavra é um debate. Agora é o representante da Caixa. Quem, aliás, dos lotéricos. Não, apareceu eu... aqui dois. Júlio. Júlio, não, ele vai Júlio. Responder a pergunta. Ele vai responder a pergunta. Vamos lá. A Caixa não tem esse papel para fazer deputado, isso. A gente. Caixa vai cumprir qualquer determinação legal. Júlio. Eu vou falar um minuto, peraí. Peraí, ó. Ô, gente. Peraí. Peraí, ó, Fábio. Saiu pela tangente. A Caixa saiu pela tangente. Gente, eu vou passar a palavra ao representante dos lotéricos. Aqui apareceram dois. Depois eu vou passar a presidência ao deputado Fabinho. Não, peraí, eu só vou falar. Júlio, meu caro presidente. Ô, gente. Júlio, enquanto o representante. Precisa deixar peraí, claro. Peraí. Deixa eu só tenho uma notícia para dar. Ele é presidente de uma das comissões. Eu só para colocar, olha, vamos Foi deixar não, claro. Fabinho, é só para me falar. A Caixa está cumprindo uma determinação que foi estabelecida pelo TCU. O TCU não reconhece a legislação que estabeleceu até 2018. O TCU, na minha leitura aqui, fez um julgamento de constitucionalidade de uma lei, alegando e desconhecendo uma lei. E, no nosso entendimento, não é papel do TCU fazer esse julgamento. Deputado. O que cabe, se ele tinha divergência com relação a isso, cabe ao Supremo Tribunal Federal julgar a inconstitucionalidade de uma lei. Ah. Não é o TCU. Por isso, essa Vamos. Pressão para mudar o acordo é junto ao TCU, porque a Caixa vai cumprir o que o TCU determina. Por isso, nós temos que mudar a decisão do TCU, que ele prorrogue. Esse é o encaminhamento tá okay. que tem que ser Muito feito. Bem, parabéns. Ô, gente. O presidente aqui da comissão, que não quer presidir, eu queria até passar a presidência a ele, quer passar um esclarecimento a vocês por um minuto. E que se Ô, queira, gente, olha. O representante dos lotéricos. Tá bom, tá aqui comigo aqui. Ô, gente.
Nós marcamos uma reunião agora com o presidente do TCU, às 15h30. Vai aqui, Júlio, nós vamos os presidentes de comissão, os relatores e mais alguns deputados, às 15h30, lá na presidência do TCU. A gente tem que sair daqui hoje com algum caminho. E o caminho é esse. Então eu pediria à representante das lotéricas que ela também conduzisse, viu, Júlio, presidente? Ela conduzisse também quais as pessoas que irão lá no TCU às 15h30. Não pode ir todo mundo. Então eu pediria que fosse três pessoas dos lotéricos, você vai também. O deputado Rodrigo de Castro está aqui também, tá? Então, às 15h30, nós já temos uma reunião pré-agendada com o TCU para tentar solucionar o problema. Agora vamos ouvir o representante dos lotéricos, por 3 minutos. Gente, boa tarde. Meu nome é Monique Espósito, eu sou do Rio de Janeiro. Primeiro de tudo, eu queria agradecer essa casa por nos receber. Gente, dá licença. Por nos receber e nos apoiar. Realmente, eu estou muito feliz de ver todo esse apoio. Porém, eu tenho duas coisas a dizer, porque eu participei da reunião interna lá dentro. Existem duas premissas erradas na decisão do TCU e que a Caixa está seguindo. A primeira premissa é, nós não somos serviços públicos. 80% do nosso serviço é bancário, é privado. O decreto é de 67. O decreto está muito longe da nossa realidade. Hoje a gente atende o povo que o banco não quer atender. O povo pobre que o banco não quer que passe pela catraca, porque é perigoso. Entendeu? Ele acha que é perigoso. E outra premissa, a Constituição, o artigo 177 da Constituição realmente prevê a licitação de serviço público, mas como eu falei, nós não somos mais serviço público, certo? E outra coisa, o TCU fez cronograma para a Caixa licitar. A Caixa disse que não conseguiria cumprir esse cronograma e prolongaram, certo? Prolongaram o contrato, né? Por que, então, não prolongam para cumprimento do nosso contrato? A Constituição de 88 está sendo descumprida há 17 anos. Então, se acham isso, por que não cumprem o contrato até o final? Monique. E detalhe, existe uma lei, e essa lei não é inconstitucional porque ela é para o serviço público. Nós somos serviço privado, nós somos serviços bancários. Monique, então, que se reveja o decreto de 67, que se reveja a decisão do TCU e que não deixe toda essa família aqui sem emprego do dia para a noite. O deputado, aleluia, quer dar 1 minuto, depois eu vou passar para o advogado dos lotéricos. Bom, eu serei rápido. Primeiro eu quero parabenizar vocês pela mobilização. Se vocês não viessem até aqui, não fizessem essa mobilização, iriam ser tratados como descartáveis. O TCU foi insensível, a Caixa e o seu vice-presidente reafirmou, é insensível, está querendo receita, está querendo 1.200.000, não vai levar, e o parlamento vai encontrar a solução. Eu não vou politizar governo e oposição, por isso sentei do lado da minha amiga Benedita, porque nós, para encontrar uma solução no parlamento, é melhor que todos os partidos estejam unidos. E pelo que eu vi aqui, o meu partido, que é o mais opositor ao governo, está do lado do PSTU, que faz oposição ao governo pelo outro lado. Quando que o espectro é muito, muito amplo, eu não tenho dúvida. Não desfaçam a mobilização. Nós vamos encontrar a solução. Obrigado. Com a palavra agora o advogado dos lotéricos, doutor Roger Benatti.
E é presidente, não, ele é advogado, mas é presidente da Federação Brasileira das Empresas Lotéricas. É isso aí. Bom dia a todos, e com grande satisfação que recebemos o convite para essa importante audiência pública, que é uma prerrogativa legal, representante sindical do em âmbito nacional, em todas as empresas lotéricas do país, Febralote, bem perante essa casa legislativa, expor, discutir e denunciar e solicitar providência dos senhores deputados e até os senadores aqui presentes no que diz respeito à violação da Lei 12.869, de 15 de outubro de 2013, que dispõe sobre a atividade do permissionário lotérico e autoriza a prorrogação automática desses contratos por mais 20 anos. Está escrito no artigo 3º do inciso 6º do parágrafo único, feita principalmente pela Caixa Econômica Federal, TCU. Estendo e entendo que, nesse instante, é também de responsabilidade da Câmara dos Deputados e do Senado Federal, e por que não dizer, da própria presidenta Dilma Rousseff, uma vez que todos foram partícipes dessa lei. Participamos, tivemos 3 comissões na Câmara Federal, todos passaram por unanimidade no plenário do Senado e sancionado pela presidente da República. Hoje, nesta manhã da primeira grande marcha de todos os lotéricos do país, a essa capital brasileira, Brasília, conclamamos essa Casa Legislativa, todas as autoridades da República, tomar conhecimento da prática abusiva, ilegal e inaceitável cometida pelos dirigentes da Caixa Econômica Federal, empresa pública que, muito embora tenha a obrigação de cumprir as normas legais, vem se recusando a obedecer à vontade legislativa expressa no parágrafo único da lei do inciso 6º do artigo 3º da lei 12.869 de 2013. O parágrafo único realmente é o que mais atinge os 6.310 casas lotéricas, que diz o seguinte: em caso de permissão de serviços lotéricos, o prazo de renovação do referido inciso 6º desse artigo contar-se-á a partir do término do prazo de permissão, independente do termo inicial deste. Bem, gente, a respeito desse dispositivo, e com total desprezo pela ordem e segurança jurídica, a Caixa Econômica Federal publicou um edital em agosto de 2015 avisando da realização de licitações das 6 mil lotéricas, justificando cumprindo um acórdão do TCU, um acórdão de 925/2013. No entanto, a própria Caixa Econômica Federal não informou a esse mesmo tribunal que, após essa decisão, foi editada uma lei que confrontou a medida e determinou que tal licitação deveria ser realizada somente em 2038. Não está dizendo que não vai fazer licitação, mas somente em 2038, pela interpretação da lei. Ora, se a lei determina que o prazo de renovação dos contratos de permissão da lotérica seja automaticamente pelo prazo de 20 anos, independente do termo inicial de permissão, obviamente atinge indistintamente todas essas permissões, principalmente, e nesse particular, as vigentes antes da lei, ou as 6.310 lotéricas. Bom, esses 6.310 lotéricos firmados com a Caixa, esses contratos foram assinados rigorosamente respeitando a lei em vigor. Para concluir, e enquadrados sem nenhuma... Só para concluir, presidente. Sem nenhuma contestação nos termos da lei, resoluções e portarias da época, muito ainda vigentes, entre as outras obrigações e direitos, vigoram até o ano de 2018. Só para exemplificar, excelência, a lei das licitações é de 1993 e a Caixa, em 1998, atendendo aos seus termos, determinou que todas as lotéricas assinassem um termo aditivo, concedendo o prazo de vigência de 20 anos àqueles contratos. E é importante frisar que estas famílias têm como único recurso para viver a comercialização das loterias e a pequena, insignificante e trabalhosa missão de correspondente bancário. Ressaltado a todos que assinaram os termos
ressaltamos que todos esses lotéricos assinaram os termos aditivos de boa fé, confiando e submetendo à Caixa, empresa pública, que tem os prazos contratuais cumpridos. Ao longo desses anos todos, esses lotéricos foram obrigados a normas de circulares expedidas pela Caixa, a cumprir exigências de padronizações de lojas, padronizações operacionais de alto custo de investimento, além de serem obrigados a contratar e treinar pessoal para prestar serviço que lhes foram impostos, sob pena de sofrer punições e até perder a sua permissão. Nós, os lotéricos, somos parceiros de primeira hora. Arcamos e, bom frisar, que para os concluir, custos elevados dos impostos pelo sistema, além, da prestação de serviços de mais alto grau e de excelência, e atendendo às necessidades dos clientes usuários e também dos beneficiários dos programas sociais do governo. Então, a verdade, excelentíssimos senhores, que a Caixa Econômica Federal ludibriou os lotéricos do brasileiro, fazendo com que acreditássemos que poderíamos fazer altos investimentos em nossos negócios e para atender às suas exigências, pois contávamos com os nossos Dr. contratos Roger, devidamente assinados e teriam mais 20 anos. Extrapolou o dobro do tempo. Ah, mas... Eu vou agora passar a palavra para o jurista, professor, doutor e advogado Flávio Pensieri. Representante, rapaz, tu já falou muito. Eu sou vice-presidente, 10 segundos. Pessoal, por que foi renovado o contrato das companhias de energia elétrica e não se renova os contratos da empresa lotérica? Qual é a diferença? O Congresso tem que atentar a esses detalhes. Renovar um contrato que é igual ao nosso. O nosso tem que ser renovado também por direito, por similaridade. Também foi renovado os contratos de todos os transportadores, o serviço de transporte do país todinho foi prorrogada a concessão, a permissão. Até hoje nem licitação aconteceu. Então é possível fazer a prorrogação porque tem amparo para isso. Eu quero registrar a presença aqui da deputada Renata Abreu, deputada Keiko Oca, de São Paulo, e o Wellington Fraudo, deputado Caribão. Então, com a palavra, deputado Efraim Filho, guerreiro da Paraíba. Vamos lá, pode falar? Pode falar. Senhor presidente, senhores lotéricos, prometo cumprir o prazo e venho aqui representando alguns dos sindicatos de nosso país, para tentar esclarecer alguns equívocos, em especial que está tentando se encaminhar retoricamente alguns argumentos que não são válidos na decisão do Tribunal de Contas da União. Em especial, por certo, foi bem apresentado aqui antes pelo representante do Tribunal de Contas da União, que o Tribunal de Contas da União cumpre, supostamente, o prazo fatal da lei de dezembro de 2010. Que determina a licitação de todos os serviços públicos. Todavia, aqui me parece que há um espaço para debate. Não podemos aqui esquecer que a lei que nos garante, ela é posterior à decisão do TCU. Todavia, hoje, o TCU ainda não enfrentou o tema que é relevante, ou seja, a extensão da prorrogação de nossos contratos. O fato da Constituição determinar, a partir do seu artigo 170, a obrigatoriedade da licitação, ela não determina a modalidade, nem quando será feita, e nem a possibilidade ou não de prorrogação dos contratos em andamento. Isto é uma praxis no Estado brasileiro, a prorrogação dos contratos, a garantia da posição jurídica daqueles que já exercem as funções que estão postas até a edição da lei. E me parece que, nesse caso, é necessário tutelar os lotéricos, aqueles que efetivamente garantem grande parte dos serviços prestados pela Caixa. Mas para encaminhar aqui, já na metade do meu tempo, eu não vou dar nem o tempo para que agradeço o colega, gostaria de aplaudir, mas porque eu posso ocupar os 3 minutos de forma adequada. O que nós precisamos efetivamente, e é o que vai acontecer aqui, e parece que o Parlamento está engajado na aprovação, no primeiro momento, desse decreto. Esse decreto sepultará a possibilidade de discussão pelo Tribunal de Contas da União, se ele pode ou não rever o seu próprio ato. Por certo, o Tribunal de Contas da União pode rever o seu próprio ato. Não há coisa julgada administrativa, senhores.
Exatamente. Nós vamos estar para no TCU. Aprovado, aprovado o decreto legislativo pela Casa, pelo Parlamento, aí sim inicia um novo debate. É possível que o Ministério Público do Tribunal de Contas não esteja de acordo com a decisão desta Casa? É possível. Todavia, aí nós iniciamos um novo debate. E um novo debate a partir de uma nova perspectiva política, mas também jurídica. Por quê? Política porque estamos organizados. E jurídica porque agora temos um dispositivo normativo, o que foi aprovado logo depois da lei. E eu estou certo que o Parlamento, sensível da condição dos senhores, aprovará novamente um dispositivo, se necessário, se não necessário, se não suficiente o artigo 3º da lei, aprovará novamente um dispositivo para garantir a prorrogação automática de todos os senhores. E, portanto, estaremos seguros. Para concluir, senhores, me parece que precisamos, nesse momento, de uma atuação firme parlamentar, mas também judicial de todos nós. Não podemos imaginar que as frentes são distintas, as frentes são conjugadas. E, por certo, esta mobilização daqui hoje trará um resultado positivo, que deve, como já convocado agora à tarde, partir de uma reunião que deve se levar ao enfrentamento no Tribunal de Contas da União, uma medida cautelar que já protocolada foi por um escritório daqui de Brasília, que deve sair essa medida para suspender de plano a licitação. Agradeço a atenção. Ok. Quero registrar a presença do deputado Arnaldo Faria de Sá, do PTB de São Paulo, e da deputada Soraya Santos, que é do PMDB do Rio de Janeiro e é presidente da Grande Comissão de Finanças e Tributação. Agora vamos dar a palavra aos deputados. Já ouvimos muito, aqui tem outro representante do lotérico, mas vamos dar aqui a sequência. Deputado Simval Malheiros. Deputado Edmilson. Olha, pessoal, tem alguns deputados inscritos. Eu vou ser breve. Olha, há decisões tomadas pelo Tribunal e pela Caixa. E há um poder de decisão que compete aos deputados. Nós temos uma proposta de decreto que anulará a decisão do Tribunal. Isso evita o constrangimento à Caixa e tira o fundamento do discurso de que, para não ser preso, eu tenho que cumprir o acordo. Para ser legitimado como lei, temos que aprovar no plenário. Há um processo, deputado, parabéns pela iniciativa. Há um processo para isto. Daí, acabamos de ter anunciado a presença da deputada Soraya, que é presidente da Comissão de Finanças e Tributação, da qual eu sou membro. Há outras comissões, o deputado Júlio César também. Nós garantimos a aprovação, está mostrado aqui, que todos os partidos estão envolvidos nesse compromisso. Mas há um complemento, deputado, que eu queria que a sua assessoria avaliasse. A anulação do processo administrativo que está sendo realizado pela Caixa, para não haver prejuízo. Ora, tirada essa pedra do caminho, aí vem todos os argumentos jurídicos, as leis, algumas têm que ser aperfeiçoadas, mas nós não vamos resolver aqui. O importante é criar um clima de paz, de estabilidade, garantir respeito a quem obedeceu à Caixa, fez investimento, colocou estrutura de segurança. Né? Agora, se não pode ser eterna a permissão precária, vamos discutir o processo que será legitimado pelo Poder Legislativo, porque nós fazemos a lei. Qual é o período de prorrogação possível, que não seja imoral, para que, em certo momento, aí sim, a Caixa realize o procedimento transparente, lícito, porque tem que ser licitação, tem que ser lícita, infelizmente nem sempre é assim no Brasil.
Mas eu espero que seja. Foi importante a mobilização de vocês, porque não há dúvida da importância da função social, e eu sou do Pará, onde há dezenas de municípios que não tem uma única agência bancária. Vá na Ilha do Marajó, vá no sul do Pará, vá no oeste do Pará, e vai perceber que cidades históricas importantes, o prefeito às vezes corre risco atravessando de barco para receber o dinheiro e pagar em cash os salários de funcionário. Nessa situação, não há como dizer que é uma questão menor. Daí a mobilização de todos os partidos. Agora, é solução. Terça ou quarta-feira, a plenário para votar e tirar a ferida que foi criada e resolver as feridas estruturais. Obrigado. Em seguida, deputado Raimundo Gomes de Matos. Inicialmente, nós queremos saudar todos vocês que nós reconhecemos a grande importância das suas atividades. É inquestionável esse trabalho. E lá no nosso Ceará, através do nosso sindicato, através do Tobias Corrêa, ele nos enviou várias interrogações e questionamentos desse procedimento. O que nós constatamos hoje aqui é o modo simplista da Caixa Econômica, a insensibilidade da Caixa. Não, não estou fazendo nada de errado, estou cumprindo determinação. É o chamado jogo de empurra. A Caixa está descumprindo o que foi pactuado através do acordo, dando prazo até 2018. Ou a Caixa não sabe ler? Não sabe interpretar. Está no acordo assinado pelo ministro. O TCU, por sua vez, também vem, de um modo simplista, e coloca que está cumprindo algumas determinações e alguns julgamentos que eles fazem. Entretanto, o TCU é um órgão auxiliar dessa casa. E isso precisa, né, nós agradecermos o TCU pelos seus trabalhos. Mas a saída é Câmara e Senado. Preciso urgentemente, buscarmos os 28 líderes dos partidos aqui para que ali no plenário hoje, não é esperar para terça, quarta-feira, não. É hoje. Votar o regime de urgência do PDC. Isso aconteceu há poucos dias. A presidente Dilma assinou um negócio aqui contra os médicos e houve uma mobilização e, no instante, esse decreto da presidente Dilma foi por águas abaixo, porque foi votado lá no plenário e foi derrubado esse decreto. A mesma coisa nós precisamos sustar de imediato, a fim que se dê tranquilidade. O nosso líder lá do PSDB, o nosso líder Carlos Sampaio do PSDB, já é consciente que tão logo as mesas daqui das comissões apresentem essa proposta, né, nós temos que fazer também a articulação no Senado Federal. É claro que essa casa tem a sua força, mas nós precisamos buscar os senadores e as senadoras para que nós possamos otimizar e resolver de uma vez por todas e garantir esse grande trabalho que vocês fazem. Concluindo, eu creio que, a partir daí, nós vamos ter voz e vez. Parabéns. Ok, eu vou pedir, nós temos ainda 20 inscritos. E a ordem do dia está começando, já está havendo encaminhamento de votação. Eu vou pedir que cada deputado fale 2 minutos. Porque todos vão ter que se ausentar para votar. Então, aqui pela ordem, o deputado Zé Nunes não está aqui? Valterir Pereira. O Valtenir Pereira. Senhor presidente, nobres pares, deputadas e deputados. Eu quero chamar a atenção dos colegas parlamentares. Eu acho o seguinte, o TCU, Tribunal de Contas da União, quer ser mais realista que o rei. Qual é a missão do TCU? De auxiliar o parlamento. E a partir do momento que o TCU faz a análise da Constituição, a análise da legislação, essa interpretação dele
tem que vir para a Câmara dos Deputados, tem que vir para o Senado Federal para ver se aplica ou não, porque ele é órgão auxiliar, ele é consultor da Câmara dos Deputados. Por isso, nós precisamos aprovar urgentemente, primeiro, esse decreto legislativo para colocar o Tribunal de Contas da União no lugar dele, no lugar de auxiliar o parlamento. Foi para isso que o Tribunal de Contas foi criado. Isso é uma reflexão para cada um de nós fazermos aqui nesse parlamento. Eu estou cansado de ver decisão do TCU colocando espada de damo na cabeça dos gestores, impondo multa, impondo restrições, impondo dificuldade, sem passar pelo parlamento. E o parlamento tem a legitimidade do voto, a legitimidade da população. Então nós precisamos urgentemente sustar o efeito desse acordo. E o que eu estou falando aqui, não estou falando bobagem. Eu estudei, eu sou defensor público de carreira, estou licenciado hoje, deputado federal, pelo meu querido estado de Mato Grosso. Então, nobres pares, nós precisamos botar o Tribunal de Contas no lugar dele. E dentro dessa dinâmica que nós fizemos, eu recebi os lotéricos do meu estado no meu escritório lá em Cuiabá. Fui até a Caixa Econômica Federal tomar conhecimento dessa situação. E fui ao Tribunal de Contas lá com o relator, o Walton, lá o Walton, junto com o deputado Nelson Marquezelli, e depois nós tivemos também com o ministro José Múcio, discutindo essa situação. Então, esta casa precisa cumprir o seu papel, qual seja, botar o Tribunal de Contas da União no lugar dele. Um grande abraço e vamos reprovar essa decisão do TCU. Ok, ok, vamos lá. Em seguida, o deputado Carimbão por 2 minutos. Eu espero o cumprimento.